Hoje recebendo aqui Maurício Manfrini e Estevão Nabote. Nabote, me fala uma coisa, que música você acha que combina com sua personagem, o Cristóvão? No momento? É. Qualquer uma do Belo. Do Cris? Oh! É, do Cris, eu acho que... Reinventar? Né? Reinventar. Reinventar seria do Cris. É. Reinventar. E explica, mas explica pra gente, assim, por quê? Ah, contextualiza pra gente... Ele é um cara que ama demais, sabe? Entendi. Ele é um cara muito amoroso, é um cara apaixonado pela ponhanhoca dele, que é a Michelle Machado, que é maravilhosa, sensacional. E é aquele amor meio ponhonhoco, sabe? Como é que é isso, ponhonhoco, meio... gente? Ah, o ponhonhoco é um amor que você tem assim, aí você é meu ponhonhoco, sabia? Ah, nunca ouvi essa expressão. Ponhonhoco, ele só fica abraçadinho com você. Entendi. Ele só pra ficar de ponhonhoquinho com você. Ah, eu sou assim, ponhonhoca. Você é ponhonhoca? Eu sou. Mas somos todos ponhonhocos, você na real. Você também é, eu não sou, não. Não, você é mais... Não, não sou, não. A gente tá falando agora da pessoa, de você. Não personagem. Ai, porque tem que, né, deixar claro. Você não, é Manfrini, não, não né, ponhonhoco? Não, não sou, não. Não sou, não. Eu sou mais... Mais, assim... Prático, assim. É louco. Prático. Eu vejo as coisas de uma maneira mais... Mais objetiva, entendeu? Entendi. Eu não me empolgo muito, não. Tô precisando ser um pouco mais assim. Eu também. Eu sou muito sonhador. Você se deixa levar demais? Não, eu sou muito grudinho e sou ponhonhoca. Ah, gosto, então, sabe? Negócio, é, sou ponhonhoca. É por isso que ele se inspirou, né? O personagem dele tem muito ele também tem a língua dela, presa. Né? Meu personagem tem a língua presa. Ah, jura? Não, ele... não é. Ah, a língua presa do personagem. Do personagem, porque... mas é minha também. Ah, entendi. Também. Porque a gente tá aqui fazendo uma confusão, né? Sim, sim. Pessoa, personagem. Eu sou língua sibilante na vida. Entendi. O personagem também tem língua sibilante. Aí você... Então ele tem o Belo, o Cazuza, o Luiz Carlos da Raça Negra. Todos Entendi. Esses caras da língua sibilante. Por exemplo, ah. Eu não sei, eu não posso cantar a música do Big Brother sem desmaiar. Como é isso? Porque tem muito F. Se você soubesse quem você, eu desmaio, você canta tudo. De é Deus. Muito F. Vem cá, Cacau Protásio, gente. A entrada dessa Minha atriz irmãzona. Maravilhosa. E aí, eu acho que ela, personagem dela, não sei, a gente não assistiu, mas imagino que ela esteja recebendo vocês aqui no Rio, né? Ela é a dona da casa, né? Entendi. O Américo... na intenção de ajudar, falou que tinha uma casa no Rio de Janeiro, porque a casa foi interditada. Aí vamos pro Rio de Janeiro. Só que quando chegou lá, as pessoas viram que a casa não era dele. Ele só tinha direito a um quartinho, então foi distribuindo. E a Fran, que é o personagem a personagem da Cacau, que eu tenho um prazer muito grande, que a Cacau hoje é minha parceira em vários projetos, né? Sim. No Farofeiros 1. Ah, é? Farofeiros 2. Vai ser no Farofeiros 3, que a gente já vai rodar os Farofeiros tá 3. Fica aí, já. Minha parceira no Vai Que Cola, que eu faço o Bebeto, que é um porteiro aposentado, que ele é namoradinho, ficante da Teresona, né? Sim. Então, e a Cacau Protásio veio pro dono do lá também pra poder a gente veio pra formatar brilhantar melhor ainda. Tá ainda mais, porque é uma potência. Vamos também dar uma espiadinha nessa chegada da Cacau no dono do lá? A gente tem aí um BT. Ai, nada do boy me chamar ainda. Nossa, como eu tô triste, filha. Que boy é esse, Michelinda? Eu conheci um boy na praia, surfista, lindo. Ele falou, bora marcar. E eu tô esperando até agora, nada. Você não tá acostumado com carioca. Carioca é assim, fala que vai marcar e não fala nada. Todo mundo é, bora, vamos marcar. E não marca, é assim. É assim mesmo, pai? É assim, ó, a gente vai fazer igual pra você entender. Por exemplo, assim, oi, prima, tudo bom? Tudo bem, prima, e você? Quanto tempo que a gente... Vamos marcar, hein? Bora! Vamos marcar, vou te passar uma mensagem, tá ok? Tá, a gente fica se falando. Tá bom, ó, tem que ser rápido. Fechado. Te espero, não vai furar, hein? Ah, que... Nossa, foi assim mesmo. Exatamente assim. Exatamente. Deixa eu te falar, quando o boss mandar bora, você fala bora quinta-feira meio-dia, bora sábado 2 horas, não, dá, não deixa pressa, marca logo. Ah, entendeu? Okay. Nós é top, o resto é sutiã.